Estamos aqui, galerinha, cerca de quase 3 horas da manhã, eu e a Grazi. Bom, Grazi, na Estrada da Onça, aqui é uma grande concentração de onça parda, gente, que se alimenta de cães que estão aqui nessa estrada. Aqui nós alimentamos os animais, tiramos da área de ataque e alguns levamos para o nosso projeto. Essa é a nossa difícil vida nas madrugadas na Estrada da Onça. Aqui é uma região de eucaliptos. Aqui é a região das onças pardas, o local de maior concentração. E tem um cachorro aqui. Nós vamos tentar procurar ele aqui, porque ele está correndo para dentro do mato. Vem, pamuzinho. Onde ele está? Gente, neném. Vem cá, vem. Tó, tó. Vai dar embora. Se for se aproximar, ele vai tomar. Vou tentar ver. Vem cá, bebezinho, tó. Bebê! Vira o mato quebrado, gente. Vem, neném, tô. Caralho, Grazi, passou uma aranha na minha cara aqui, porra. Uma teia muito grande. Vem, neném. Puta, eu enchi a cara de teia, Grazi. Vem, neném. Vamos tentar dar a volta? Aqui é a região mais perigosa, gente. Não, não tem problema não. Ó, toca da onça. Estão vendo ali? Ó. Segura aqui, Grazi, por favor. Se liga aqui, se liga, segura aqui na placa aqui, ó. Vou dar um zoom. Pessoal, ó. Toca da onça. Aqui é a área de maior concentração. Vem, bebê! Complicado, gente. Complicado. Tá tudo muito escuro. Aqui é por volta de 3 horas da manhã. Não sei se vocês conseguem ver aqui, Grazi. Tenta meter uma lanterna aqui pra pegar. Aqui, ó. Deixa eu pegar ali. Deixa eu chegar perto aqui pra pegar os eucaliptos. Ó, não dá pra pegar, né? Não sei se consegue. Ó, pessoal, aqui é uma quantidade muito grande de eucaliptos, tá vendo? Não dá pra ver, né? Eu tô com teia de aranha na minha cara, meu. Ele tá com alguma aranha em mim. Muita teia. Tá na minha cara alguma teia? Tem aqui, ó. Pô, só tem aranha em mim, cacete. Tá bom, gente. Então, esse cachorro ele fugiu. A gente vai tentar entrar no mato pra pegar ele. Complicado porque é muito perigoso. O mato aqui, essa hora, tem muito problema com cobra, escorpião, lacraia. E principalmente onça parda. Vamos torcer para que a gente encontre ele. Após uma hora de buscas no meio dessa mata escura, conseguimos resgatar esse anjo que agradeceu e, de tanto medo que estava no terror da mata, balançava a pata sem parar. Deus sabe o que esse anjo sofreu nessa madrugada. Bom, esse anjinho agora tá já na caixinha de transporte, tá no carro, vamos levar ele pra chácara. Agora, já por volta de umas 4 horas da manhã, graças a Deus, teve um final feliz, longe dos infortúnios da madrugada, né, dos perigos dessa mata escura, cheia de bicho. E graças a Deus, vai ter uma nova história de vida daqui pra frente. Vai passar no Doutor Avi Belém e, se Deus quiser, vai ter uma vida nova. Só deu pra salvar um hoje, mas é uma vida, né? Muito obrigado a todos. Até mais. Tchau, graças. Tchau.